Lord Jesus, send forth your spirit. Senhor Jesus, envia o teu Espírito Santo. Do not leave us alone. Não nos deixe sozinhos. In this strange place. Nesse lugar estranho. In the cold. No frio. In the darkness. Na escuridão. Of a world without you. De mundo sem o Senhor. Without your love. Sem o teu amor. My heart needs you to come. Meu coração precisa que tu venhas. Send forth your spirit. Envia o teu Espírito Santo. Cast out all of the lies. Retira toda a mentira. Cast out all of the darkness from my interior. Afasta toda a escuridão do meu Expel interior. Expel everything from me that is not of you. Expulsa tudo aquilo que não vem de ti. Free me, Lord. Me liberta, Senhor. Quiet the noise of my heart. Acalma a tempestade do meu coração. Silence. Silêncio. Calm. Calma. Tranquility. Tranquilidade. Lord, I love you. Jesus, eu te amo. I know that you are here with me in my interior. Eu sei que tu estás aqui no meu interior. I can see you if I close my eyes. Eu posso te ver se eu fechar os meus olhos. Close your eyes now. Feche os seus olhos agora. Look at the eyes of Jesus. Olhe para os olhos de Jesus. He's standing in front of you now. Ele está na sua frente. Holding out his hand. Estendendo a sua mão. Waiting to embrace you. Esperando para te abraçar. He smiles. Ele sorri. And his eyes are joyful. E os seus olhos estão cheios de alegria, júbilo. He is glad to receive you today. Ele está feliz de acolhê-lo hoje. He is glad to embrace you today. Ele está feliz em poder abraçar-te hoje. Look into his eyes. Olhe nos seus olhos. See his love. Enxergue o seu amor. See his strength. Enxergue a sua força. Say yes to his call. Enxergue o seu chamado. Lord, I want to say yes to you. Senhor, eu quero dizer sim para ti. I want to say no to all of the things that go against you. Eu quero dizer não para todas as coisas que vêm contra a tua pessoa. I say yes to a greater love. Eu falo sim para o amor maior. And I renounce all of those things that are false loves. E eu renuncio a tudo aquilo que são falsos amores. I want to build a true love. Eu quero construir amor maior. Free, total. Livre, total. Faithful. Fiel. And open to life. E aberto à vida. Amen. Amém. Today. Hoje. This is the last day. É o último of dia this Jesus revolution. Desse revolução Jesus. But it does not end today. Mas não termina hoje. It's only beginning. É só o começo. The revolution lasts forever. A revolução vai durar para sempre. And we know who will be victorious. E nós já sabemos quem serão vitoriosos. Jesus says, "Do not worry." Jesus diz, não se preocupe. Because I have overcome. Porque eu já venci the world. O mundo. When I was about 15 years old in Quando high school, eu tinha 15 anos no colégio, my parents came to my brothers. I have three brothers. Eu tenho três irmãos. Three siblings, two brothers and one sister. Dois irmãos e uma irmã. And they got us together in e the living room. E nossos pais nos reuniu na sala. And they began to explain to e us. E começou a explicar para nós. Why they were going to separate. Por que eles iam se separar? It was a very sad day for Foi me. Um dia muito triste para mim. It was a big surprise. Foi uma grande surpresa. Because I thought that marriage Porque eu achei que casamento could never fall apart. Nunca poderia separar. I thought marriage was easy. Eu achei que casamento era fácil. They were separated for Eles estavam one se year. Eles ficaram separados por um ano. And by the grace of God, pela graça de Deus, both of them had a very strong spiritual experience. Os dois tiveram uma grande experiência espiritual during that year. Durante aquele ano. And with God's grace, they chose to come back. E com a graça de Deus, eles decidiram voltar. And I got to play piano. E eu tocava piano, teclado. In their second wedding.
no segundo casamento deles. When they renewed their wedding vows. Quando eles renovaram seus votos matrimoniais. And I remember. E eu me recordo. The moment after 1 year of being apart. O momento depois de 1 ano deles estarem separados. After during this second wedding. Depois, durante este segundo casamento. When the priest said. Quando o padre disse. Now you may kiss the bride. Agora você pode beijar a noiva. And my father. E meu pai. After 25 years of being married to my mother. Depois de 25 anos casado com a minha mãe. A small, simple kiss. Um beijo bem simples e pequeno. To say I choose you again. Para falar, eu te escolho de novo. And I remember my mother telling me. E eu me recordo da minha mãe me dizendo, algum tempo depois. If we would have renewed our vows every year. Se nós renovássemos os nossos votos matrimoniais todos os anos. We never would have separated. A gente nunca teria se separado. Do you think that's true? Você acha que isso é verdade? Do you think if a couple every year would renew their wedding vows? Você acha que se um casal todos os anos renovar os seus votos matrimoniais? And say I choose to love you falar, with a free. Eu escolho te amar com amor total, livre, total. Faithful and fruitful fiel love. E fecundo. With all of their heart com every year. Todo o seu coração, todo ano. Do you think that that would make their Você marriage acha que stronger? Isso ia fazer do casamento deles mais forte? And what if it were every e se month? Fosse todo mês? Not just a routine, não só uma rotina. Not just something superficial, não só uma coisa superficial. But with all of their heart, mas com todo o seu coração. They say, I renew falam, my wedding vows with you. Eu renovo os meus votos matrimoniais contigo. I renew my commitment to you. Eu renovo o meu compromisso contigo. Do you think that would make Você their marriage stronger? Você acha que isso ia fazer o casamento deles mais forte? And what if it were three to five times per week? 3 a 5 vezes na semana. Every sexual relation. Toda relação sexual is a renewal of wedding vows. É uma renovação dos votos matrimoniais. If we live it. Se nós o vivenciarmos. Livre, total. Livre, total, fiel, fiel e fecundo. But what if we don't live it? Mas e se nós não livre, total, viver de maneira fiel e livre, total, fiel e fecunda? It's not a renewal of wedding não vows. É uma renovação dos votos matrimoniais. We are breaking our nós wedding estamos vows. Quebrando os nossos votos matrimoniais. We are being unfaithful. Nós estamos sendo infiéis. And instead of então, making ao invés our de fazer o nosso casamento mais forte us, e nos unir, it poisons our marriage. Mas envenena o nosso casamento. So every sexual act então, toda relação sexual must be open to life. Deve ser aberto à vida. John Paul II is very direct. João Paulo II é muito direto. When he speaks against the quando evil ele fala contra a maldade of contraception. O mal do anticoncepcional. Contraception was not created não foi criado to avoid getting pregnant. Para impedir com que você se engravide. We have a method that is 100% effective. Nós temos método que é 100% efetivo. 100% healthy. 100% saudável. To avoid getting pregnant. Para impedir com que você fique grávida. And we're all doing it right now. E nós estamos fazendo tudo isso agora. I think. Eu acho. So. Espero. It's called abstinence. Se chama abstinência. So contraception was not created então, to avoid pregnancy. Anticoncepcional não foi criado para impedir uma gravidez. It was not created to avoid getting pregnant. Para impedir com que uma pessoa fique grávida. It was created to avoid abstinence. Foi criado para evitar a abstinência. Saying, dizendo, you cannot abstain. Você não pode se abster. You can't control yourself. Você não pode se controlar. So here, use então, this. Então toma, use isso.
So you can have sex que você pode ter whenever sexo you want, quando você quiser, however you want, e do jeito que você with quiser, whoever you com want. Quem você quiser. And it is destroying e está marriage, destruindo os casamentos, destroying families, destruindo famílias, and destroying our vocation e destruindo to love. A nossa vocação para amar. John Paul II, João Paulo II diz: any sexual act, qualquer ato sexual, relação deliberately sexual, sterilized, esteriliza, is no longer an act of authentic love. Não é um ato do amor autêntico. Any sexual act that we deliberately sterilize. Qualquer ato sexual que nós livremente esterilizamos is no longer an act of authentic love. Não é um ato do amor verdadeiro. This is what I was saying yesterday. É isso que eu estava dizendo ontem. That any sexual act que qualquer that is ato not sexual livre, que não é livre, total, total fiel, fecundo is no longer não love. É amor. It becomes se torna uma masturbação assistida. It becomes a toy. Se torna um brinquedo. It becomes a game. Se torna um jogo. Today's talk na minha pregação de hoje is about é sobre how far can we até go onde nós podemos ir when we're dating. Quando nós estamos namorando. We all have the same question. Todos nós temos as mesmas perguntas. Can I do this? Posso fazer isso? What about this? Isso, isso. And then this, and then isso, this. Isso, isso. How much can I do with my girlfriend? Até onde eu posso ir com a minha namorada? Without offending God. Sem ofender a Deus. Without losing the life of grace. Sem perder a vida na graça de Deus. Without damaging our future marriage. Sem estragar futuro casamento. Every one of us, todos nós, when we are baptized, quando fomos batizados, we receive a ticket, a gente recebeu ticket, so that we can go to heaven, para que nós pudéssemos chegar ao céu. We receive grace, a gente recebeu a graça. We receive a ticket to eternal life, a gente recebeu ticket para a vida eterna, to the fullness of love, para a plenitude do amor. And we have to be very e nós precisamos ter muito cuidado to not break this para não ticket. Rasgar esse ticket. And to not take it e para from não our tirar da nossa namorada and rip that ticket. E rasgar esse ticket. I could say, eu podia falar I have much desire to eu do tenho this muito with you, desejo de fazer isso com você. But I don't want to break mas eu não that quero ticket. Quebrar esse ticket. I would rather die. Eu espero, eu prefiro morrer than ruin your call to love. Do que estragar o teu chamado para amar. And your call to heaven. E o teu chamado para o céu. So how far can então, we go? Então, até onde nós podemos ir? First, I'd like to tell you a primeiro, little bit. Primeiro, eu gostaria de te dizer that relationship that I was in that I talked to you about yesterday. Namoro que eu estava, que eu falei ontem. That I felt que used, eu me senti usado, I felt pressured, me senti pressionado to lose my virginity, para perder a minha virgindade. I was not perfect in that relationship. Eu não era perfeito nesse relacionamento. I thank God that I am eu still a virgin, agradeço a Deus que eu ainda sou virgem and I hope to be a virgin e until eu the espero day I'm married. Permanecer virgem até o dia que eu me casar. But I was mas not totally pure. Eu não era totalmente puro. Many times we think muitas as young vezes people, a gente pensa como jovens. As long as we don't have sexual relations. Eu posso ir até onde eu não tiver uma relação sexual. Then it's okay. Tá tudo bem. Everything else is okay. Todo o resto está ótimo. So we do this, we então do nós this. Fazemos isso, fazemos aquilo. I've given orientation eu to já many dei young orientações people, para muitos jovens. And they say, e eles falam. We didn't have mas a gente não sex. Teve sexo. We just, a gente só. We still had our clothes on. A gente ainda tinha roupa. But we touched everything, mas a gente encostou em tudo. And we did everything. E a gente fez tudo.
That's not okay. Isso não está ok. That's not even okay. Isso não é nem bom para um casal. A married couple, every sexual act must be open to life. No ato de relação sexual entre um casal, precisa estar aberto à vida. So you can't do anything. Então você não pode fazer nada. That comes to que vem finishing a sexual act. Terminar uma relação sexual. If you're not open to life, se você não está aberto à vida. Not even in marriage. Nem mesmo no casamento. So you can't do that então in a você não pode fazer either. Isso no namoro também. No, não. Boyfriends and girlfriends os namorados don't have more permission não têm mais than permissão couples. Do que os casais no. casados. Não. But I thought we did. Mas eu pensei que a gente tinha. So, as então, long as we don't have Se a gente não tiver sexo até lá... It's okay. Tá tudo bem. It's not true. Não é verdade. Sexo is made for renewing foi wedding feito vows. Para a renovação dos votos matrimoniais. So what is the criteria? Então, qual é o critério? How can I know what Como we can eu posso saber o que nós podemos fazer and what we cannot do. E o que nós não podemos fazer? This is it. Okay. Pronto, ok? First, primeiro, if you do not se você não have wedding vows, tem os votos matrimoniais, you can't renew them. Você não pode renová-los. It's obvious, right? É óbvio, certo? But I want Mas to tell her that I love her with a married love. Eu amo ela com amor de casamento. Okay, good. Legal, bom. Then wait until então, you're married. Espera até que você case. But I already Mas love eu him. Já o amo. I know this is the eu man sei of que my ele life. É o homem da minha vida. I know we will be together eu sei forever. Que nós vamos estar juntos para sempre. Are you sure? Você tem certeza? Because many Porque girls thought muitas the same thing. Meninas pensaram a mesma coisa. And they never married e nunca that man. Casaram aquele cara. Yes, I'm certain. Sim, eu tenho certeza. I know that I'm going to be eu with sei him que forever. Eu vou ficar com ele para sempre. I am his. Eu sou dele. And I want to give myself e eu quero to him. Me doar para ele. Free. Livre. Total. Total. Faithful. Fiel. And e free. Livre. Total. Total. Faithful. Fiel. And fruitful. E fecundo. Yes, I'm ready. Sim, eu tô pronta. I'm open to having children with eu him now. Eu estou aberta a ter filhos com ele agora. I will have three kids with him, even though we're not married. Mesmo it's que okay. a gente não está casado, tá tudo bem. Then marry him. Então casa com ele. If you're ready for Se você está pronto love, para um casamento assim, um casamento matrimonial, then marry him. Então casa com ele. Romeo and Juliet got Romeo married e Julieta se casaram. In the basement. No basement, no porão. With a monk. Com um fraile. I don't know, a brother, a religious. Ah, com um irmão religioso, um and, monge. And the servant of the house. E o servente da casa. You can't say I don't have enough money to get married. Você não pode falar eu não tenho dinheiro suficiente para casar. So we will only have então sex. Então a gente vai ter sexo. Because we know Porque in our hearts. Porque nós sabemos no nosso coração. That we're really married. Que nós somos casados. Even though God doesn't Mesmo know it yet. Mesmo que Deus não sabe ainda. If you are ready Se to express wedding vows. Se você está preparado para expressar your heart, votos matrimoniais com seu coração. Then get married. Então casa. And if you're not ready. E se você não está preparado? Then don't. Então, não. Do that. Faça isso. First criteria. Primeiro critério. You cannot renew vows that you do not have. Você não pode renovar votos que você não tem. Because it's going to cause a bond. Porque vai causar vínculo. Um vínculo with your couple, com with your partner, o seu parceiro that is very difficult to que break. É muito difícil quebrar. And if you are not ready, e se você não está preparado, if you are not sure, se você não tem certeza that this is the que person esse, you will be essa with, é a pessoa que você quer ficar,
Having that sexual relation, tendo essa relação sexual, is going to make it more vai difficult fazer, vai se tornar ainda mais difícil enxergar com You're not going to be claridade. Able to see clearly. Clareza. Você não vai enxergar. It's going to make it more difficult. Muito bem, mas vai ser mais difícil. For you to make a good decision. Para você fazer uma boa decisão. Because you will say, porque você vai dizer, even though he mesmo is mean que to me, ele é ruim para mim, and he hits me, e ele me bate, and he yells at me, ele grita comigo, I love him. Eu amo ele. Because I have porque this bond. Eu tenho esse vínculo. It's very dangerous. É muito perigoso. Also, também it will ruin us vai nos estragar. People who do this porque as pessoas before they're married que fazem isso antes do casamento normally use normalmente usam anticoncepcional. So they are practicing então, eles estão praticando all of their dating relationship em todo o namoro using contraception, usar anticoncepcional. Breaking God's plan for love. Quebrando com o plano de Deus sobre o amor. So then they get married, então quando eles se casarem and they already have this e habit, aí eles já têm esse hábito and they will continue eles to vão live continuar in their married life, no, na vida matrimonial and they will be damaging their e marriage vai estar vows. Estragando os seus votos matrimoniais. So this is the first criteria. O primeiro critério. We cannot nós não podemos renew vows renovar that we do not votos have. Que nós não temos. We cannot express a married love expressar um amor matrimonial until we have a married até love. Que nós tenhamos um amor first, matrimonial. I give you my primeiro life eu te dou a minha vida in marriage. No casamento. It's not just a promise. Não é uma promessa it's not somente. Just, I want ah, to give you my life quero te dar minha vida someday. Algum dia. No. Não. My life a minha is vida yours. É sua. I vow. Eu I make a wedding vow. Faço um voto matrimonial. To give all of my life to you. Dar toda a minha vida para você. It's not just a good intention. Não é só uma boa intenção. It is a vow. É um voto. I am yours. Eu sou seu. So now I can give então you agora my body. Eu posso te dar o meu corpo. In a sexual relation. Numa relação sexual. Do not express vows that you do not não expresse have. Votos que você não tem. Second criteria. Segundo critério. Don't start something não comece algo that you should not finish. Que você não deveria terminar. I believe that there eu are acredito que two fields, like soccer fields. Tem dois campos, como campo de futebol. One is affection. É a afetividade. And carinho. Carinho. Like affection. Afeição. And the other e o outro is é the sexual act. O ato sexual. Now the sexual act então, o ato sexual is not only não é somente what we know of the sexual act. O que nós sabemos sobre o ato sexual. It's everything that starts it and leads up to it. É tudo que começa e leva até ele. There are kinds of kisses tem alguns tipos de beijos that are okay que são bons para afetividade, afeição, carinho. And there are other kinds e tem of outros tipos de beijos that are only que só são apropriados to the beginning of para a sexual o começo act. De um ato sexual. We should always stay nós precisamos sempre permanecer nesse campo and not in the other. E não nesse. It's like a train. É como treino. That will go que eu vou, if it continues se continuar, and it will end in an orgasm. E vai terminar no orgasmo. We can get on the train nós podemos entrar dentro and de it goes and goes um and goes trem and goes. Ir e andar, andar, andar and some people think that that's okay. E algumas pessoas acham que está tudo bem as long se você as entrar we no trem off. E pular fora dele.
before we get to the destination. Antes de chegarmos no destino. This is not true. Isso não é verdade. We should not get Nós on não the deveríamos train. Entrar dentro de um trem. Don't start something não comece algo that leads que to vai te conduzir that sexual para aquele ápice sexual. That is only for married Isso couples. É só para quem é casado. Okay, so what então, can I do o que eu posso fazer com a minha namorada? I want to show her eu my quero love. Mostrar para ela o meu amor. Okay, you cannot tá, okay. show her married você love não pode mostrar para ela amor matrimonial porque você não é casado. Okay. Okay. So what can então, you do? O que você pode fazer? Don't do anything não faça nada that excites her sexually. Que excita ela sexualmente. That turns on que liga this process esse processo that leads que vai to sexual climax. Direcionar até o ápice sexual. Don't start. Não comece. And that may be, e isso pode ser depends on each person, depende de cada pessoa, couple. Cada casal. It may be a pode kiss ser um beijo that lasts que too long. Dura muito. And it's very passionate. E é muito apaixonado. And they said, but I'm not touching Mas anything. Eu não estou encostando em nada. But is she getting excited? Mas é, ela está ficando excitada? And not just excited e não in her excita, body, excitada no seu corpo. In her psychology. No seu psicológico. Are you inspiring her? Você está inspirando ela para fantasiar, para querer to isso, more querer mais more. E mais e mais. How do we know if we Como are still que nós sabemos se nós estamos ainda neste campo de afeição and carinho? Carinho. We know nós sabemos when we can do this quando nós podemos fazer isso and stop e parar. And we don't feel frustrated. E nós não nos sentimos frustrados. We just say, nós só falamos Thank you obrigado for showing your love to por me demonstrar o seu amor. I'll see you tomorrow. Te vejo amanhã. And it's okay. E tudo bem. So, então, that's the way that we can essa know é a forma que nós podemos saber right. se nós estamos fazendo isso certo. But whenever we Mas start quando something, que nós começamos algo more, e eu quero mais, more, e, mais e mais e mais it's like there's a wolf é como inside se tivesse of me um lobo dentro de mim that wants to eat que the other person. Quer comer a outra pessoa. And I e eu open the cage abro a gaiola e deixo o lobo sair. That's the difference. Essa é a diferença. So don't do anything então não faça nada that excites the other person que excita sexually. A outra pessoa sexualmente. One time a couple came to me uma vez um casal veio até mim and they said, e do you falou, think it's okay você acha que for us tá tudo bem to se nós sleep together dormirmos juntos if we don't do anything, se a gente não fazer nada we just hold a each gente other só se abraça for 9 hours, por 9 horas. Is that okay? É tudo, tá tudo bem? Pode ser? And I ask, e eu falo Are you Hercules? Eu pergunto, você é Hércules? How can you not Como que você want to do more? Não quer fazer mais? Says, well, Ele, sometimes we às do. Vezes a gente quer. We fall. A gente cai. I say, you're not falling. Você não está caindo. You're jumping. Você está pulando. We have to ask ourselves, nós precisamos nos perguntar. What is my intention when Quais I do são this? As minhas intenções quando eu faço isso? And what is the reaction e qual it causes é a reação in you que causa em você? And in me? E em mim? Are you getting excited? Você está ficando excitado? Am I getting excited? Eu estou ficando excitado? Is my heart beating o meu faster? Coração está batendo forte? Am I breathing like this? E a minha respiração está assim? Then maybe we're então already talvez on a the gente train. Já está aqui no trem. So if I notice então se eu percebo that my intention que as minhas intenções is to excite you é excitar você or excite myself, ou me excitar or if I notice ou that se the reaction eu percebo que as reações is that you are getting excited, é que você está ficando excitado and I am getting e excited, eu estou ficando excitado
then we should então say, a gente deveria dizer, I don't want eu to get não on the train. Quero entrar no trem. I see the doors open, eu vejo as portas abertas and I could get in, e eu poderia entrar, mas eu falo, não, because I know porque where this train eu sei leads. Onde esse trem vai parar. And we can't go there e nós não podemos ir até until lá we are married. Até que nós sejamos casados. And that's how we prepare e é assim que nós nos preparamos for marriage, para o casamento. To live a free, total, para viver faithful, um amor fruitful love. Livre, total, fiel, fecundo. Do you understand? Você entendeu? Another couple came to me, um outro casal chegou até mim and they said, e falaram, I don't know if we're doing anything wrong. Eu não sei se a gente está fazendo alguma coisa errada. Because he never touched porque ele nunca well, encostou. His, I don't know. His hand never goes too low. A mão dele nunca foi muito lá para baixo. Or too high. Ou muito lá para cima. He just touches my stomach. Ele só encosta na minha barriga. Só passa a mão na minha barriga. This excites me very mas isso much. Me excita muito. So what do I do? Então o que eu faço? And I say, tell eu falei, him fala para ele. Not to caress your stomach. Não cariciar o seu estômago. Sua and barriga. Said, oh, really? Oh, sério? But I like it. Mas eu gosto. Does the church really say a igreja that, realmente fala that he can't touch que ele não my pode stomach? Encostar na minha barriga? Said no. No. The church says a igreja fala that you're not allowed que você não to sexually excite pode a woman excitar uma mulher sexualmente if she's not your wife. Se ela não é sua esposa. It's obvious. É óbvio. Don't sexually não excite people excita sexualmente as pessoas who are not your wife. Que não são as suas esposas. There was a married woman tinha uma mulher casada who thought that her que achou que o marido dela was kind of like estava, an animal. Era mais ou menos como um animal. And she would buy e ela comprava para ele pornographic magazines revistas pornográficas for her husband. Para o marido dela. Yeah. Yeah. So, então, another woman asked uma outra mulher perguntou para ela. She said, do you really você like that? Realmente gosta disso? Do you like allowing você other gosta women deixar, permitir que outras mulheres sexually excite your excite husband? Sexualmente o seu marido? She says, I wouldn't do that with my husband. Aí a mulher diz, eu não faria isso com meu marido. Para mim é uma honra to be the only woman ser a única mulher who sexually excites que my excita husband sexualmente o meu marido. It's an honor é uma honra for a wife, para uma mulher, for a husband, uma esposa, um esposo to be able to share that poder compartilhar isso exclusively exclusivamente. You will know my beauty você vai conhecer a minha beleza with your five senses com seus cinco sentidos in a way that no one de uma forma que ninguém mais will ever know me vai jamais conhecer. Now, agora when I finished that other quando dating relationship, eu terminei aquele namoro errado, she broke up with me. Ela terminou comigo. I was too connected. Eu estava muito conectado. And she had to make me e ela go tinha away que me fazer ir embora. She said, ela disse, I don't want eu não what quero you want o que você quer. If you don't change, se você não mudar, I cannot continue eu não with posso you continuar com você. This is too demanding. Isso é muito difícil, exigente. And I had to say, e eu tive que falar. Even though I look like other men, mesmo que eu parecesse com outros homens, if you get to know me more, se você me conhecer um pouco melhor, you will see você vai ver that I want que eu quero a bigger love. Um amor maior. Here wants a quem bigger aqui love quer um amor maior? Who's willing to fight quem for a bigger love? Quem aqui está disposto a lutar por um amor maior? Who is willing to quem wait aqui está apto a esperar? To work
trabalhar for a bigger love. Para amor maior. This is difficult. É difícil. What do we need? O que que nós precisamos para alcançar amor maior? First. Primeiro. We need to make a decision. Nós precisamos fazer uma decisão. If you do not choose a bigger love, se você não escolhe amor maior, free, total, livre, faithful, total, fruitful, fiel, fecundo, then you will never então você reach nunca it. Vai alcançá-lo. You have to choose. Você precisa escolher. I will never eu again nunca mais use vou usar my sexuality a minha sexualidade as a toy. Como brinquedo. I renounce eu renuncio masturbation. Masturbação. I renounce eu renuncio promiscuidade. Promiscuidade. Isso. I renounce eu renuncio infidelity. Infidelidade. I renounce eu renuncio using others. Usar as outras pessoas. I renounce eu pornography. Renuncio pornografia. I renounce eu seducing. Renuncio seduzir. I renounce eu provoking. Renuncio provocar. I renounce eu manipulating. Renuncio manipular. I renounce prostitution. Eu renuncio prostituição. I renounce abuse. Eu renuncio abuso. I renounce contraception. Eu renuncio anticoncepcional. I choose. Eu escolho. A free, amor total, livre, faithful, total, and fruitful. Fiel e fecundo. This is the first thing. É a primeira coisa. Many people say, muitas pessoas falam, well, oh, mas I want that, eu quero isso, but what do I do now? Mas o que eu faço agora? I want the greater eu love, quero amor maior, but why can't mas I do que eu não posso fake love fazer for a while, amor falso por tempo, and then the greater e depois love. O amor maior? It doesn't work. Não funciona. Every time, toda vez we live que nós a sexual act vivenciamos ato sexual that is not que não livre, é livre, total, fiel e fecundo, we are damaging nós estamos estragando, prejudicando a nossa capacidade to live de viver a love that is amor que total, é livre, total, fiel e fecundo. Outside of my house, I lived there for about 4 years. Ali fora da minha casa, eu morei lá por 4 anos. There was a tree. Tinha uma árvore. And under the tree, e embaixo da árvore, we always found a gente these little sempre achou umas coisas pretas, balls, like umas bolinhas, umas bolinhas pretas. We didn't know what they a were. Gente não sabia o que que era. And every one of e them toda, had todos a bite eles taken tinham out of it. Uma mordida tirada dele. And it took me 4 e years me levou 4 anos to figure out what those little things were. Para descobrir o que eram aquelas coisas eram. They were peaches. Eram pêssegos. I never eu ever nunca, ate a peach nunca from that tree. Comi um pêssego daquela árvore. Why? Por quê? Because there are these little porque animals tem esses pequenos animais esquilos in Mexico and United States. E nos Estados Unidos e no México. They're called squirrels. Eles são so chamados esquilos, eu não sei se vocês conhecem. And they would come on the tree and na árvore bite the peach e mordiam a before o pêssego it was mature, antes que estivesse maduro when it was still very small, quando estava bem pequenininho and they would bite it and they e mordia say, e dizia and then they would go e to another e depois iam para o outro until all of the peaches were gone os pêssegos estavam and all on the ground no chão rotten estragado and small. Pequeno. Sometimes we do the às same vezes a gente faz a mesma coisa with our sexuality. Com a nossa sexualidade. We want something a gente now, quer algo agora. So we don't know how to let it mature. Então a gente não deixa ele amadurecer. And we keep tasting e aí it a gente fica experimentando and saying, e falando, it's okay, tá ok. But it's not mas what I was looking não é for. O que eu estava procurando. And we throw it away. E a gente joga fora.
And we say, I know what fala, I need. Eu sei o que eu preciso. I need someone different. Eu preciso alguém diferente. Or I need to try something different. Ou eu preciso tentar algo diferente, experimentar algo diferente. Sometimes people think às vezes as pessoas that sexual pensam satisfaction que a satisfação sexual depends on variety. Depende na variety. Variedade. Like having many different voracidade. Are you sure? I don't know. That's what they said, I guess. Having many options, many tendo different kinds. Tendo muitas opções, é isso mesmo. Okay. Tipo variedades. But it's not true. Mas não é verdade. The secret to sexual satisfaction. O segredo para a satisfação sexual is intimacy. É intimidade. Depth. Profundo. The more our love is free, total, quanto mais faithful, eu amo fruitful, de maneira livre, total, fiel, fecunda, the more satisfaction there will be. A maior satisfação vai ter. The more we treat it as a toy, quanto mais nós nos tratarmos como um brinquedo, the less satisfaction there menos will be. Satisfação vai ter. And we will become addicted, e aí nós vamos nos tornar viciados. Because we will eat some, porque nós vamos comer algo. And we will say, e nós vamos falar, I'm not satisfied. Eu não estou satisfeito. So what will we do? Então o que a gente vai fazer? Try to get more. Vamos tentar pegar mais. And we will still not e aí, be a gente satisfied. Não vai estar satisfeita ainda. So we will go então for aí more. A gente vai procurar por mais. And more. E mais. And more. E mais. And each time we e are cada farther vez away que nós estamos mais longe from a love that is do amor libre, que total, é livre, fiel, total, fiel, fiel, fecundo. So, então, we have to try, a gente tem que tentar, we have to make this decision. A gente tem que fazer, tomar essa decisão. These squirrels, esses esquilos, these animals, esses animaizinhos, had never tasted, nunca experimentaram a real peach. Um pêssego de verdade. Sweet. Doce. Juicy. Saboroso. Delicious. Delicioso. They had only tasted. Eles só experimentaram small, um pequeno. Like sour. Salgado, amargo. Little fruit. Pequenos frutos. So you have to choose. Então você precisa escolher. Maybe in your talvez life, na sua vida. Maybe there are married people tem, here. Talvez tenha que casar pessoas são casados. Who are living their sexual que estão life vivendo a sua vida sexual as a toy, como um brinquedo. And they have never tasted. Eles nunca experimentaram a true love, o amor verdadeiro, livre, total, fiel, fecundo. Maybe they've never talvez tasted a real peach. Talvez eles nunca experimentaram um pêssego de verdade. It's worth it. Vale a pena. But you have to make the decision. Mas você precisa tomar a decisão. To let it grow. Deixar crescer. To let it mature. Amadurecer. You know how the monkeys você sabe quando como are, os whenever, macacos whenever they want to hunt quando eles the querem quando eles querem caçar macacos when they have like a eles pegam uma jarra ou uma caixa e colocam a mão lá dentro and they put like a e eles colocam a banana fruit ou fruto alguma coisa and they try to e aí pull eles it out, and tenta they tirar can tirar e eles não conseguem and e they can't get their e hand eles não conseguem tirar a mão deles. And then the hunter e aí comes o caçador vem with a little bat com alguma coisa and then the monkey pra bater. E o macaco. And hot monkey brains for dinner. E aí, cérebro de macaco quente pra jantar. Sometimes algumas vezes we lose nós perdemos the greater love o amor maior because we don't want porque to a let gente go não quer deixar of the toy. O brinquedo. If you don't se let você go, não deixar you will never você nunca taste vai experimentar the greater love. O amor maior. Decision. Decisão. Decide today. Decida-se
hoje. For a love that is por um amor que é livre, total, fiel e fecundo. Segundo. Thing that you need. First, que você precisa. Primeiro, uma decisão. Second, segundo. You need God's grace. Você precisa da graça de Deus. You need God's grace. Você precisa da graça de Deus. Let's do a math. Vamos fazer um problema de matemática aqui. God is Deus love. É amor. I want to live eu love. Quero viver o amor. I need eu preciso God. De Deus. It's easy. É fácil. No, I'm gonna try to do Não, it without, eu vou tentar God. Fazer isso sem Deus. Not gonna work. Não vai funcionar. You need prayer. Você precisa de oração. You need sacraments. Sacramentos. You need grace. Você precisa da graça. You need to be faithful to your conscience. Você precisa ser fiel ao seu cônjuge. You need a relationship Você precisa with Christ. De um relacionamento com Cristo. You need to eat Você of precisa his banquet comer, participar do seu banquete. So that you will stop para que você pare searching de procurar for the fast food that you find on the o ground. Fast food que você the encontra trash. No chão, o lixo. And third, e terceiro. You need a partner você precisa de um parceiro who will help que you. Vai te ajudar. Okay. Okay. First Primeiro, girlfriend that I mentioned to a you. Primeira namorada que eu te falei. She respected me. Ela me respeitou. She didn't force Ela me não me forçou to have relations, para ter uma relação. But Mas she was open. Ela estava aberta. And she e ela... If I would fall, se eu caísse, she would say, ela falaria, bom, ok. Second girlfriend. Segunda namorada. Excellent. Excelente. She would help me ela with me ajudava everything. Com tudo. And when I e was quando weak, eu estava fraco, and I would start to eu começava go a little too far with ir a kiss, um pouquinho mais longe com um beijo, she would say, ela falava, stop. Para. And when she e would quando go a little ela too far, ia um pouquinho mais longe, I would say, eu falava, stop. Para. But it's not only Mas não é só with our actions. Com as nossas ações, atitudes. You have to help me você precisa me ajudar with the way you dress, com a forma que você se veste, with the way you dance, que você dança, with the way com a forma you que talk você to conversa comigo. With your posture. Com a sua postura. Yes, there are postures. É, tem umas posturas that are very inspiring. Que são muito, assim, inspira, sabe? The fantasy. As fantasias. Yeah. What? I didn't do anything. Eu não fiz nada. No. No. Don't try to não provoke me. Não tenta me provocar. Don't try to excite não tenta me excitar. This second girlfriend, a segunda namorada que eu tive, one day she came to my um house, dia ela veio até minha casa, and she was dressed e ela estava vestida in a very little com shirt and uma little, blusa bem pequenininha. And e ela she said, "Do you falou, like my outfit? Você gostou da minha roupa?" And I was like, eu. And she said, e ela disse, because I brought a change of clothes in my car. Eu trouxe uma outra roupa no meu carro. Just in case this clothes caso essa roupa provokes you. Provocasse você. I said, wow. Eu, wow. You would do that você for fez me? Isso por mim? She says, of course. Ela, claro. I would never eu want não quero, nunca to quero rip your ticket rasgar to heaven. O seu ticket para o céu. And I said, e eu falei, it's okay, you can come tudo in. Bem, você pode entrar. And she walked in, e ela entrou. And after like one e hour, depois de uma hora, I told her, I said, you eu know falei what? Pra ela, sabe o quê? You better change é melhor clothes. Você trocar de roupa. Because it's getting Porque hard for me tá ficando difícil pra mim to see you as my te girlfriend ver como minha namorada and not like an e object. Não um objeto. And she went, and aí she ela changed. Foi e trocou. And another night, e numa outra noite, she had drank ela a little bit bebeu too much, um pouquinho a mais.
And she lived with her grandmother. Ela vivia com a avó dela. And she didn't want to go to her grandmother's house. E ela não queria para a casa da avó dela. So, e aí, she ela asked me if pediu she could come se ela podia dormir no meu apartamento. I said, okay. Okay. So I carried então, her eu carreguei ela over the doorway, até a porta. And I laid her down on the couch. Eu coloquei ela no sofá. And I kissed her on the forehead. E eu beijei ela na testa. And I said, e eu disse, good night. Boa noite. God bless you. Deus te abençoe. And I went to sleep in e my eu room. Fui dormir no meu quarto. And she woke up the next e ela day, acordou no outro dia. And she said, e ela disse, you could have done você podia ter feito qualquer coisa comigo ontem à noite. And you treated me like a princess. E você me tratou como uma princesa. And I said, e eu disse, it's because you are. Porque você é. And my girlfriend now, e a minha namorada agora atual, that's not the same, que não é a mesma. We found that we were not called a gente, to be married. It's okay. Esse segundo a gente percebeu que a gente não era chamado but ao casamento, how mas to eu aprendi better. Como amar melhor. Do you remember what I told você lembra you? Que eu te falo, quando eu te falei the purpose que of dating a razão de você namorar is to discern é para discernir if we se nós are good for one somos another. Bons um para o outro. And e to learn how e to para love. Aprender como amar. So in my other então, no meu outro relacionamento, eu não estou triste que a gente não está junto. I do not think I wasted eu não my time acho que eu perdi meu tempo because I was learning porque to love. Eu estava aprendendo a amar. But now my mas agora, minha namorada, she gave me a shirt ela me deu uma blusa that says the, que a fala phrase of John Paul II. Uma, tem uma frase de João Paulo II. Says God que fala, gives Deus dá to every man para cada homem the mission a missão of protecting the dignity de proteger a dignidade of every woman de toda mulher and gives to every woman e dá para toda mulher the mission a missão of protecting de proteger a dignidade of every man de todo homem. She gave me this. Ela me deu isso. And she promised me e ela when me prometeu we date, quando nós começamos a namorar. I promise eu te prometo. To always protect eu prometo sempre proteger. Your purity. A sua pureza. And I said, e eu disse. Me too. Eu também. That's what you need. É isso que você precisa. And she comes to me and e she ela says, vem até mim e fala we are going to go to the beach. Nós vamos para a praia and she asked me, e ela perguntou would you rather for me você to prefere use que eu use a bikini um biquíni or ou one piece? Um maiô and I say, e well, eu disse the bikini o biquíni is the same as é underwear. A mesma coisa que é roupa íntima just different material. Mas um material diferente. So I prefer então, eu not to prefiro see you in underwear. Não te ver em roupas íntimas. I don't walk with underwear in front eu of you. Eu não ando de roupa íntima na sua frente. So, então, let's save that mystery. Salvar esse mistério, guardar esse mistério. For when we're married. Para quando nós nos casarmos. But she asked me. Mas ela me perguntou. She asked me what would ela help me perguntou o que me ajudaria and what would hurt me. E o que me machucaria. And we've talked about e it nós too. Conversamos sobre after isso. A kiss, depois de um beijo. After an embrace, depois de um abraço. Is this good for you? Isso é bom para você? Or is this ou isso está colocando purity? Algo perigoso na sua pureza? Our conversations, as nossas conversas. What do we talk about? What do we think about? O que nós conversamos, o que nós pensamos? Do we pray together? Nós rezamos juntos? Do we pray for each other? Nós rezamos um para o outro? And the way that we dance. E a forma como nós dançamos. There's a song that's very famous in Mexico. Tem uma música muito famosa no México. Maybe you know it. Talvez você conhece. Nossa, nossa, assim se le mata. Ai.
I say to the girls who dance to this. Eu falei para as meninas que dançam isso. The only thing you're missing. A única coisa que você está perdendo é o pole dance. Everything else is the same. Todo o resto é a mesma coisa. That's not dancing. Isso não é dançar. You're having sex você with tá the air. Você está fazendo sexo com o ar. In front of me. Na minha frente. So I tell girls, então eu falo para as meninas. Don't provoke me. Não me provoca. Like I said yesterday, como eu disse help ontem, me to look at your eyes. Me ajuda a olhar para os seus olhos. For me, para mim, so you know, só para você saber, não é uma regra. But for me, it mas helps para mim ajuda. To not see the não little olhar para gap, os pequenos. The hueco, I don't know, like the gap. Ah, os ah, quando é como é que fala gente aqui? Decote, isso, decote aqui, o V. And don't wear a short e não skirt. Usa um shortinho. É, uma skirt, sainha, skirt. Mini saia. For a man, para um homem, it's like watching é como assistir the preview to a movie. Um preview de um cinema, de um filme. You watching. Você tá when vendo, it finishes, assistindo. What do you want? E quando acaba, o que você quer? To see the movie. Ver o filme. So when you então wear quando this, você usa a minissaia e é o decote then I am only e thinking, eu estou só pensando that's great, isso é ótimo but I wanna see mas the eu rest. Quero ver o resto but if you cover mas this, se você tampa then I can talk with aí you eu posso conversar com você and concentrate. E concentrar. Sometimes it's very hard. Às vezes é muito difícil quando você está falando com uma mulher and e ela she has the, tem um and you are looking, and you are você está olhando assim. I'm sorry, what was that? Desculpa, o que você falou? I didn't hear eu, you. Não, eu não te ouvi. Why do you have to make por que, me que você precisa me fazer ficar desconfortável ao olhar para você? Help me to look you me in ajuda the eyes. A te olhar nos olhos. We have to help each other. Nós precisamos nos ajudar. So how far can então, we go até onde nós podemos ir? In a dating relationship? Num namoro. Can you bring out você the pode figure trazer of Jesus? A figura de Jesus, a cruz? How far can we go? Até onde nós podemos ir? We can go this far. Nós podemos ir até aqui. A essa distância. How far did Jesus go? Até onde Jesus foi? To protect our ticket. Para proteger o nosso ticket. To heaven. Para o céu. He was willing to die. Ele estava aberto à morte. A real man. Um verdadeiro homem, um homem de verdade, vai ser igual a Cristo. And he would rather die. E ele prefere morrer. Then break a woman's do que ticket. Quebrar o ticket de uma mulher. Then provoke her. Provocá-la. Then use her. Usá-la. Then excite her sexually. Excitá-la sexualmente. Outside of marriage. Fora do casamento. He would be willing to do anything. Ele está aberto a fazer qualquer coisa. To prepare her. Para prepará-la. For a true conjugal love. Para um amor verdadeiro conjugal. A married love. Um amor matrimonial. Livre total. Livre total, fiel e fecundo. How far are you willing to go? Até onde você está aberto a ir? Oh, but that's so difficult. It's so difficult. Ah, mas é muito difícil. I like what you're saying, eu gosto do que você está falando. It's just I can't let go. Mas eu não consigo abrir mão. How far are you willing to go? Até onde você está disposto a ir? To conquer. Para alcançar. A greater love. Um amor maior. Para conquistar um amor maior. Anything. Qualquer coisa. How far are you willing to go? Até onde você está disposto a ir? Are you willing to die? Você está disposto a morrer?
Are you willing to fight? Você está disposto a lutar? Are you willing to pray? Você está disposto a rezar? Because the more you try to live a true love, quanto mais você tenta viver um amor verdadeiro, the more you will know, mais você vai saber that you cannot que do você it alone. Não pode fazer sozinho. You need God. Você precisa de Deus. You need prayer. Você precisa de oração. You need the você sacraments. Precisa dos sacramentos. You need the other você person to help you. Precisa que a outra pessoa te ajude. You need to surround você yourself with friends. Cercar de amigos who believe que acreditam in a greater love. No amor maior. And when you wear e quando this você shirt, usar essa camisa, when you have this in quando your heart, você tiver isso aqui no seu coração, then other people outras pessoas will be attracted vão to estar you. Atraídos até você. All of the people who wear this todas shirt, as pessoas que usam essa camisa underneath dentro, their other shirt, de uma outra camisa. All day long, they will find each other. Eles vão no, durante a vida se encontrar. And when you leave today, e quando você sair with daqui hoje on, com essa camisa, vestido when com essa camisa, home, quando você chegar em casa, don't put it in não your coloca drawer, na gaveta. Hang it on your bedpost. Coloca, pendura na sua cama, na cabeceira da sua cama. And remember that it is in your heart forever. Que está no seu coração para sempre. And there will be another person out there. E vai ter uma outra pessoa lá fora. Who also has que também tem this greater love in their heart. Esse amor maior no seu coração. And they will see you. E vão te enxergar. And they say, e eles you're vão falar, different. Você é diferente. I promise you. Eu te prometo. Many women are beautiful. Muitas mulheres são lindas nessa All mulher. Of them. Todas elas. Physically, fisicamente, their talents, seus everything talentos, that they tudo que elas têm. But there is something very Mas tem special alguma coisa muito especial when a woman quando uma has mulher God in her tem heart. Deus no coração dela. Her eyes Os seus shine. Olhos brilham. It's true. É verdade. You can see it. Você pode ver. You can see você pode ver this girl essa, que essa mulher is more é muito mais than her covering. Do que a sua cobertura. There is more to her tem mais nela than meets the eye. There's more than what my eye can see. Tem mais do que os meus olhos possam ver. Don't give up. Não desista. Jesus can make a revolution Jesus in your pode heart. Fazer uma revolução no seu And coração. If you want to love like he e se loves, você quer amar como ele ama, if you want to be able se você to give está every, disposto a dar be willing tudo to die até morrer for the sake of true love, para a proteção de um amor verdadeiro, then you will então need você vai precisar to receive his receber body o seu corpo in the Eucharist. Na Eucaristia. You cannot do this Você alone. Não consegue fazer isso sozinho. Jesus Christ. Jesus Cristo. Teach me what it means. Me ensina o que love. Quer dizer amar. Teach me what it me means. Me ensina o que significa to be a man. A ser um homem. To live my sexuality. A viver a minha sexualidade. The way that you do. Da forma como tu vives. As a gift of myself. Como um dom da free, minha pessoa total, de maneira faithful, livre, fruitful. Fiel, total e fecunda. Teach me to me ensina be my own a ser owner. O meu próprio dono. To not be a slave não of my ser sexual um impulse, escravo dos meus impulsos, but to channel all mas canalizar of my energy toda a minha energia in the gift of myself. Num dom de mim mesmo. Because true love porque o amor verdadeiro always costs us sempre nos custa our entire lives. A vida inteira. Lord, teach me. Senhor, me ensina. Come to me. Vem até mim. What does it mean o que significa to be a body? Ser um corpo? To be a person. Ser uma pessoa? To be a gift. Ser um dom? Teach me to be honest with myself. Me ensina a ser honesto a mim. Honest with my partner.
honesto com a minha parceira, so that we can build together para que nós possamos construir a true love, um amor verdadeiro, a love that lasts forever, um amor que dura para sempre, a love that leads us um amor to heaven, que nos conduz para o céu. I want a greater love. Eu quero um amor maior. Cause all I want is love. I confess to this, and I will take it, Lord, all you have to give. God is here with us. Deus está aqui conosco. He will never leave your side. Ele nunca vai nos abandonar. Don't give up hope because you've fallen in the past. Não desista de ter esperança porque você caiu no passado. Eu também caí. We have all lived some todos kind of disorientation from this true love. Desse amor verdadeiro. We've all fallen. Nós todos já caímos. In many different things. Em diferentes coisas. We all need for God todos to redirect our love que Deus redirecione toward this true love, para o amor free, total, livre, faithful, total, and fruitful. Fiel e fecundo. Chastity castidade is not something that não you é lose, algo que você perde. It's something that é you algo conquer que você conquista day by day, dia após dia. Every day I want to be more todo chaste dia than the day before. Eu quero ser mais casto do que um dia anterior. Lord, I have fallen. Senhor, eu caí. Many times. Muitas vezes. Forgive me. Me perdoa. I know that there is nothing I can eu do. Eu sei que não tem nada que eu possa fazer. That can make you stop loving que me. Que pode fazer com que você pare de me amar. Repeat this. Repete isso. There's nothing I não can tem do nada que eu possa fazer that can make you stop loving me. Que possa parar, que possa parar com que você me ame. Que você... Again. De novo. Não há nada que eu possa fazer, não há nada que eu possa fazer que pode impedir o seu amor por mim. Que pode impedir o seu amor por stronger. Mais forte. Não há nada que eu possa fazer, não há nada que eu possa fazer que possa impedir, que possa impedir o seu amor por mim. O seu amor por mim. You invite me to a greater love. Tu me convidaste para um amor maior. Convidaste para um amor maior. And this love is within my reach. E este amor é possível ser alcançado. This love is within my reach. Esse amor está ao meu alcance. Esse amor está ao meu alcance. I choose a greater love. Eu escolho por um amor maior. Eu escolho por um amor maior. Come to me, Lord, and fill me venha with your até love. Mim, Senhor, e me preencha com teu amor. And help me to find someone. E me ajude a encontrar alguém. Who will help me to live a greater love? Que vai me ajudar a viver um amor maior. Que vai me ajudar a viver o amor. I am yours, Lord. Eu sou teu, Senhor. Eu sou teu, Senhor. I trust in you. Eu confio em ti. Eu confio em ti. And even if I fall again. E mesmo se eu cair de novo. E mesmo se eu cair de novo. I will get up. Eu vou me levantar. Vou me levantar. I will come to you. Eu vou ir até o Senhor. Eu vou ir até o Senhor. And I will hold your hand. Eu vou segurar na sua mão. And the hand of the Virgin Mary. Eu vou segurar na sua mão. E na mão da Virgem Maria. E na mão da Virgem Maria. And you will guide me. E você vai me conduzir. To be a true man. Para ser um homem de verdade. Para ser uma mulher de verdade. And to reach. E para alcançar. The greatest love. O amor maior. A love that will be deeper every day. O amor que vai ser mais profundo a cada dia. O amor que vai ser mais profundo a cada dia. Without limits. Sem limites. Sem limites.
Because your love has no limits. Porque o seu amor não tem limite. Until we reach heaven. Até que nós alcancemos o céu. Where together with my spouse. Junto com meu esposo ou minha esposa. I will enter into eternal communion with you. Eu vou entrar numa eterna comunhão contigo. With my spouse. Com meu esposo, minha esposa. I will enter into eternal communion with you. Eu vou entrar numa eterna comunhão contigo. Amen. Amém.